esses dias me deixou empenhado, plena chuvarada. E aí o Vitor aí veio me dar uma força. Parou na frente da casa dele. Vamos baixar esse motor e vamos descobrir o que tudo que tá rolando aí com a Frida. Vamos amarrar o carro, Brasil. Pum! O Marlon fazendo esse reparo no meio da estrada. Mas olha lá que vai escapar essa merda, cara. Ó, tá inclinando a Kombi. Não sai, já sai. Tá? Não sai, não sai, não sai. E aí galera, continuando o vídeo anterior aí de manutenção da Kombi. Mas esse é a continuação do vídeo que vocês viram ali na oficina com o nosso apoiador, miúdos cara aí, agorizado Richard e o Guilherme, que estão apoiando o nosso projeto. Vocês viram que eu fui ali e a gente deu uma conferida no motor. Tá de um jeito que não deu mais pra esperar. E vamos baixar o motor aí, vamos ver o que tá de errado tudo e pra deixar ela zeradinha pra gente pegar a estrada ainda nesse verão. Ah, e outra coisa, né? Eu vou ligar ela aqui pra vocês sentirem só como é que tá o motor. Esses dias me deixou empenhado, em plena chuvarada. E aí um brother aí, amigo, outro combeiro aí, amigo, aí, parou na frente da casa dele. E aí o Vitor aí veio me dar uma força e conseguimos fazer pegar ali, mexemos no ponto e tal, e ela pegou. Mas ela tá muito louca, ela só pega fora do ponto. Os combeiros de plantão e a galera que tá ligada. O que vocês acham que pode ser isso aí? Se eu deixasse ajustar o ponto certinho, desligar, depois ela não pega mais. Vamos ali atrás. Essa batida que vocês estão ouvindo já é um problema que apareceu também. A gente vai abrindo agora, a gente vai saber o que é, mas vocês devem estar ouvindo aí um som de lata batendo aí. A gente já descobriu que tem um cilindro que está funcionando. Ele tem compressão, mas não tem gasolina. Os guris acho que talvez quebrou alguma coisa em válvula, alguma coisa assim. Mas agora a gente vai saber vai baixar esse motor e vamos descobrir tudo que está rolando aí com a Frida. Vou pegar as coisas aqui. Chegar de surpresa gravando. Se eu que já gravo, né? Vocês não vê o fora aí, né? Depois de editado, assim, mas o cara já fica assim meio um pouquinho ansioso, assim, tipo, quer falar uma coisa legal. E aos poucos tô ficando mais à vontade pra gravar, mas é um pouco difícil pra mim. Aí tu imagina a gurizada eu chegar de surpresa com a câmera assim. Bom mesmo é o cara chegar gravando, assim, ó. Pegar a galera já agarrado no motor. O troço não tá indo. Tentando levantar mais ainda essa caixa. Mais um saltando fora, hein? E aí, tranquilo? Hoje é o dia de chegar de surpresa gravando. Tá, tia, tô puto, tia. Tranquilo? Hoje vamos dar então. Vamos tirar aquele motor fora. Vamos amarrar o carro, chute. Vamos amarrar o carro, Brasil. Pum! Encaixa o carro. Sai daí de uma vez, deixa de incomodar. Fazendo esse reparo no meio da estrada. Vai, hein? A única manutenção que tu vai ter que fazer vai ser a preventiva. É isso que nós vamos fazendo. A gente vai fazer uma corretiva aqui. Toda preventiva. Olha aqui, ó. Olha ali. Metade da junta nesse dia, mas... Olha a junta aqui, ó. Ó. Metade da junta só. Olha lá o resto. Olha a junta. Desmanchando. Como o pistão puxa a mistura conforme ele
Tipo, o compressor, ele puxa a mistura quando ele desce. Uhum. Então ele tava sempre lá no passo aspecto. Pensa, a borboleta quase fechada, em lento. Entendeu? Uhum. Dá pra puxar onde? Dá pra puxar aqui embaixo? Uhum. Também sem montado, sem quase nada junto. Ah, esse aqui tem que botar tudo na colinha, cara. Eu boto cola em tudo, ó. E cola é boa, nossa, esses bagaceirozinhos de cola. Peraí, não, a tampa tá tranquila. Não, ele sai sim, vai embora. Vai sair, já foi. Levanta. Tem essa mangueira, levanta. Uau, isso aqui? Não, tem que levar, botar o motor pra dentro, pô. Aí foi, escapou. Ah, mangueira de combustível. Peraí. Não. Que cano, esse cano tá solto, cara. Esse cano, essa mangueira aqui, ó, de gasolina, né? Agora tem que levantar bem os vieiros, cheira aí. Tá, tem que equilibrar aqui, vai, levanta lá. Mas olha lá que vai escapar essa merda com a Kombi. Ó, tá inclinando a Kombi. Não sai? Tá? Não sai. Agora já sai. A felicidade do ano. Deu pra achar bastante coisa boa. Tá queimando muito óleo mesmo. Vem na garupa!